cá a sorte, mas me vais escandar. Mas agarra escandinho com a pesada cheia, madame. Quem cá precisa de caminhonete, senhor Magneto? É-me para sempre. Tu me chines com a namorada, irios. Sabes cá para vir de caminhonete, vou edu, com alguma bela troca, vi de fato. Como se te bela, hein? Manga fer un doppia la coppia, usci. C'è te, vince, tu te dovetti. Va. He's got the magnet.